a necessidade de se manter, preservar o meio ambiente, preservar a vida dos pássaros. Os pássaros fazem polinização, eles levam as sementes, frutas, né? Os passarinhos levam as sementes e com isso a gente vai mantendo a biodiversidade. Porque se eu não tenho biodiversidade, uma diversidade de vida, eu não tenho plantas medicinais. Então, é em cima desse conceito que eu trabalho, que eu gosto de trabalhar, né? Para mim, isso aqui não é só um medicamento fitoterápico. Aqui dentro tem uma cadeia produtiva de pessoas envolvidas. Aqui dentro tem agricultura familiar. Aqui dentro tem a família que planta passiflora lata no interior de São Paulo. Famílias selecionadas por uma empresa chamada Centroflora, que fornece as mudas, que acompanha, que paga um preço justo pelas folhas do maracujá que vem aqui dentro desse comprimido, dessa cápsula. Então, eu trabalho a fitoterapia, eu trabalho as plantas medicinais. As plantas medicinais, para mim, são o meu conforto, é onde encontro o meu conforto e é onde eu ganho o meu dinheiro, porque eu sou professora, eu sou prescritora, eu sou pesquisadora, eu sou orientadora. Então, eu optei na minha vida por trabalhar com plantas medicinais. Eu poderia estar trabalhando em N áreas da farmácia e eu fiz essa escolha, né? Escolhi e tenho certeza que eu fiz a escolha certa.